lado, ele faz assim, ó. Esse é o chão, carpinteiro. Por que ele bate, pastor? Porque ele sabe que tem vida do lado de dentro, que está sangrando, depressiva, angustiada, está longe. Porque o teu pecado te leva para longe de Deus, está te afastando. E o inimigo entra na brecha para fazer morada. Mas, pastor, Jesus, o que ele faz? O leão da tribo de Judá, ele entra e diz: eu vou tapar a brecha para ele não entrar mais e vou expulsar ele da casa. Você não pegou, né? Fala assim: deixa Sambalat vir, deixa Jessé vir, deixa Tobia vir. Não tem problema. Qual é a moral do assunto aqui? O inimigo nunca vai desistir de nós, mas por isso devemos continuar vigiando e orando até que. Pastor, eu entrei aqui desanimado. Aqui eu vou pregar para terminar. Sambalat diz: já que eu não posso, eu envio alguém para poder destruir, para poder arruinar todos os planos da obra. Só que Neemias também tinha um mensageiro dele. Aqui eu entro. Neemias enviou um mensageiro. Agora que eu vou pregar, para falar: ó, vocês veio para ver o que está acontecendo. Pastor, vai vir gente aqui amanhã para ver o que está acontecendo. Meu Deus. Vai vir pessoa aqui só para reparar, mas não para ajudar a reconstruir. Só para reparar. Aí Neemias diz: vai lá, mensageiro. Sabe por que Neemias não vai? Fala assim: mas por que ele não vai, pastor? Porque ele está empenhado. Fazer uma grande obra. Aleluia! Ele manda alguém ir. Aí ele disse: eu não poderei descer. Pastor, aplica. Vou aplicar logo. Se ele desce, ele vai sair daquilo que Deus direcionou do propósito. E por que ele não pode descer? Porque geralmente alguém no vale grita para você lá no monte: teu ministério já era, tua vida já era, tua família acabou. Só que lá no monte não tem como ouvir quem está no vale. No monte só tem como ouvir a voz de Deus. É Deus dizendo: não é o que você